tarde também. Praticamente. Ele é casado? Casadíssimo. Eu sei que tu tem mulher e filha pequena. Pelo amor de Deus, teu casamento acabou. Qualquer um vê isso. Dá uma chance pra gente. Que criança tá louca? Tá me assustando. Você comprou uma arma? Pra quê? Pra quê que você comprou uma arma? Silvia? Sim, sou eu. Clarinha! Nunca mais ouso procurar minha mulher de novo! Eu conheço essa mulher. O que ela tá fazendo aqui? Eu acho que o mundo vai desabar hoje.